Pour me laisser dans le temps qu'on est. Comme nous parlons.
Hoje, muitas fãs vão vir por causa de dia. Homem que brinca com viola. Como é que é, meu? Oh!
Você abriu o que eu te amo. Edgar, fala lá, como é que é hoje? Graças a Deus. Bem, muitas fãs, vamos vir por causa do dia. Estamos aqui no banheiro, no palco, então convidamos a todos vocês. É para participar, será mais um pouco de quatro. Boss! Homem que brinca com viola. Como é que é, meu? Tu já tentei procurar, mas só tu tornas tudo melhor. Cota, Miguela, como é que é? Boss! Oh, não! Eu preparo? Sempre, eu preparo. Bem, hoje cozer tudo. Hoje cozer tudo. Quem que crê baile à vontade, espaço está à vontade. Ali é come, bebe. Dos drible viventes é sempre assim. Quer, queiram, quer não, não, não sei ali. Nunca tá para, jamais. Só se Deus traz no de ali. Meus bem, meus bem, meus bem. Qual fixe? Não era? Mas bem, só não prepara cenas ali, Lisandro-se ali e Edgar-se ali, Edgar Domingos, para completar a cena. Se ali, Lex Show, se DJ Smile, se Dreams Events, se na casa. Mas bem, amor, hoje cozer tudo. Hoje está fazendo filme dentro da cola ali. Mas checa a cena. Solta fina voz, voz incrível. Puto, lá tem voz que. Que ela quer voz lhe fazer. Nunca sei, meu irmão. Solta fina. Nunca sei brincadeira, não. Quem que cabem hoje, hoje está a ser sua rei do ano? Não estou eu. Que é mentira, não. Mama,
risada me manda de flava. E no vídeo a gente fica bem. Amigo pra matava. Hoje foi bom que matava. Deixa eu mandar o campeão.
dessa. Nunca crê, vergonha na mama. É da França.
passar.